A Santa Paz, meus queridos irmãos, sejam muito bem-vindos ao canal da Congregar. Para quem não me conhece, meu nome é Douglas Barcala, sou saxofonista, professor e criador da Congregar. Com a chegada do Manual de Orientação Orquestral, muitos irmãos entraram em contato comigo a respeito da palheta Plastic Cover, se eles ainda poderiam tocar com ela. Com a retomada dos instrumentos de sopro, resolvemos fazer esse vídeo sobre os mitos e as verdades sobre a palheta Plastic Cover. Mas antes, deixa já o seu like, se inscreva no canal e não se esqueça de comentar o vídeo. E vamos aos mitos e verdades. Mitos e verdades. As palhetas Plastic Cover não precisam ser molhadas? As palhetas Plastic Cover possuem um revestimento externo que evita a influência de umidade e a mudança de temperatura, por isso não há necessidade de molhar a cana antes de tocar. Então podemos dizer que é verdade, as palhetas Plastic Cover não precisam ser molhadas. As palhetas Plastic Cover são palhetas que não passam na produção, por isso são pintadas? Essa é uma pergunta que me fizeram bastante. Por isso eu fiz questão de questionar a Musical Express, distribuidora oficial da marca há anos no Brasil. Eles me informaram que todas as palhetas da Dadario passam pelo mesmo processo de produção, ou seja, o mesmo processo de plantação, o mesmo processo de lixamento e desbaste da cana, mudando somente o tipo de raspagem e corte desenvolvido para cada modelo de palheta. O revestimento que existe na palheta Plastic Cover não foi desenvolvido para tentar maquiar uma palheta defeituosa, mas foi desenvolvido pelos seus engenheiros de forma a aumentar a durabilidade da palheta, evitar a influência de umidade ou diferenças de clima e temperatura, facilitando assim a vida do músico que faz a apresentação externa e diminuindo o empenamento da palheta e mantendo a sua qualidade sonora. E para músicos que tocam em estúdio ou ainda para músicos que precisam realizar trocas rápidas entre os instrumentos. Então podemos dizer que essa história de que as palhetas Plastic Cover são palhetas ruins, por isso elas são pintadas, é um mito. A palheta Plastic Cover é estridente, por isso não é possível tocar o estilo sacro dos hinos? Esse é um questionamento bem complexo de se responder, sem analisar tecnicamente cada aspecto da palheta. Numeração da palheta. Antes de falarmos sobre a influência da numeração da palheta na sua sonoridade, precisamos esclarecer que a espessura de corte feita pelo fabricante é exatamente igual em todas as numerações, pois o que define a força da palheta não é o corte, mas sim a própria densidade natural da cana. Por isso, para definir a força da palheta, é utilizado um aparelho específico, onde ele vai medir quanto mais resistente e dura a palheta for, maior é o número, e quanto mais flexível e leve para soprar, menor a sua numeração. Isso significa que a palheta mais leve será mais flexível e, consequentemente, terá um som mais estridente, e a palheta mais pesada será mais resistente e dura, e, consequentemente, um som mais equilibrado. Vamos ao teste prático. Nesse teste, vou utilizar a boquilha da Dario Reserve, uma braçadeira de fios e uma palheta Plastic Cover número 3. Vou começar o teste tocando um trecho do tema Arioso de Bach. Agora eu vou tocar um trecho do hino 260 do Inário 5 da CCB.
base nos testes que fizemos e na minha opinião, é possível tocar no formato recomendado com uma palheta plasticover. Mas vale lembrar que para conseguir ter um som equilibrado, é necessário tocar com uma palheta mais pesada, pois se tocar com uma palheta de numeração leve, independentemente do modelo e marca, vai ter um som brilhante. Mas e aí, o que os irmãos acharam da sonoridade da palheta plasticover? Escrevam aqui nos comentários e não se esqueçam de compartilhar esse vídeo com os demais irmãos. Deus abençoe a todos e fiquem todos com a Santa Paz de Deus!